A vida às vezes passa devagar, às vezes depressa demais, às vezes num segundo. Já dei a volta ao mundo. Me lembro quando eu acordava num desses quartos sem janela, meio que sem saber onde é que eu tô, onde é que eu vou. Mas quando vi você pela cidade, eu tinha o mundo inteiro, agora só metade. Por isso eu digo que a vida às vezes passa devagar, às vezes depressa demais, pra que você pudesse compreender o quanto eu pude crer. Mas quando vi você pela cidade, eu tinha um mundo inteiro, agora só metade. Vamos seguindo assim, você lá e eu aqui, até quando o sol se pôr. De volta aqui com o som do Bronco Billy, gente. Além da música, temos um bate-papo sobre trauma e promoções do programa pra você, olha aí. Um filminho no cinema tem o seu lugar, né? Então aproveite, você pode levar um par de convites para a sala Cinearte em BH. Pra participar, vá ao site da TV Horizonte e faça o seu cadastro. Toda segunda-feira sai um ganhador. E tem cheirinho de pizza no ar, é a Bitella Pizza que pode chegar quentinha sexta-feira na sua casa. Lá no site da TV Horizonte você fica sabendo como participar. Aproveite as promoções e o bate-papo aqui do programa de hoje, né, gente? Por aqui o trauma físico e psicológico ganham espaço, já que ambos podem deixar marcas. Quais os sinais de traumas aí a galera carrega, hein? Nossa equipe encontrou algumas histórias. Eu tive sofri um acidente de carro quando eu era jovem, deixou uma cicatriz e coisa e tal. A cicatriz, eu tinha cicatriz nas costas e fiz uma tatuagem pra cobrir, era meio feio, o pessoal perguntava e tal, mas aí hoje em dia não atrapalha em nada não. Eu tenho uma tia minha que ela tem trauma de escuro, de boneca. Já fui reprovada, acho que foi o maior trauma assim da minha vida só. Eu perdi meu pai também, foi tudo no mesmo ano. Aí foi muito pesado. Bom, na época eu era bem nova, eu tinha 9, 10 anos. Então, assim, foi mais fácil o tratamento psiquiatra, psicólogo, essas coisas. Hoje eu tenho mais cabeça, então eu lidaria de uma forma melhor. Eu tive alguns problemas da minha infância, depressão por causa de divórcio dos meus pais. Isso tudo fez ser uma criança bem retraída, bem tímida. Acabou gerando muito problema pra mim, aí minha infância foi um período meio conturbado pra mim. Até meus 14 anos eu tinha sofrido de depressão profunda. Eu procurei ajuda num psicólogo, que é o profissional indicado pra isso, pra poder conversar. Aí isso me ajudou bastante, meus amigos também. E acima de tudo me trataram como pessoa igual a eles, isso me ajudou bastante a superar os traumas mesmo, e o meu medo de abandono que eu tinha. Você não vai conseguir resolver isso sozinho, guardar pra si mesmo só piora. Você procurar alguém para conversar, contar o que está sentindo e procurar se apoiar nos seus amigos, que são eles que vão te ajudar. Trauma, como tudo na vida, passa e só tem que ter algo ou alguém para te ajudar nisso. E aí, doutor Maurício, tem que ter realmente, né, alguém para te ajudar, para te dar esse suporte nesse processo aí desse trauma? É importante a gente ter claro que o trauma ele é produzido por uma sensação ou uma representação. Né? E, enquanto representação, conseguir explicitar aquilo que incomoda, que produz um sofrimento, certamente alivia e tem uma função terapêutica. Já que ele é associado a uma sensação física, por exemplo, é muito ligado a
a um evento orgânico, traumático, como um corte, uma fratura, esse é só o ato reparador mesmo. Talvez a maioria das vezes, quando se refere a trauma, está se falando dessa dimensão psíquica e das representações que as pessoas fazem da relação com a realidade. Aí sim, a busca de ajuda é sempre importante. Legal. No bate-papo ali, né, nesse diálogo com esses estudantes, até a questão do estudo, a reprovação, ela apareceu. Será que tem mais alguma relação? Vamos ouvir aí alguns depoimentos. Circuitos elétricos com certeza é um trauma. Por quê? É extremamente difícil, tipo, 80% das pessoas da sala foram péssimos. Foi muito estressante, foi deprimente. Tem trauma também com disciplina ou esse não é um tipo de trauma que a gente pode considerar? Toda vivência de desconforto em si representa um trauma. Nós vivemos numa sociedade extremamente competitiva. Principalmente os jovens estão inseridos num ambiente onde que eles têm, que de alguma forma, é cobrado deles, e eles se cobram algum tipo de performance na família, na sociedade, quase sempre associado a estudos, a um certo progresso dentro de um planejamento inicial que contempla aí formar-se em alguma profissão. Então, dentro desse contexto, perder um ano pode ser vivido de diversas formas, de acordo com a personalidade de cada um, mas quase sempre como um evento de desconforto. Uhum. E aí pode ter representações traumáticas mais intensas ou menos intensas. Mas, de forma geral, é um desconforto. Dentro do que tem sido apresentado de vivência traumática, pode ser tido como uma vivência traumática, sim. Legal. Ô Flávio, como é que foi que você, né, fez para lidar melhor com o seu trauma? Para te falar a verdade, foi o tempo. O tempo e em não três deixar. Anos, né? Isso. E não deixar meu tempo ficar ocioso. Então, sempre eu tô trabalhando, eu tô em ensaio, eu tô em estúdio. Então, e o pessoal também não me deixava ficar muito sozinho, porque isso, como foi em dezembro, eu trabalhava e tocava. Hoje eu só vivo de música. Uhum. E eu fiquei extremamente isolado e eu fui começando a cair. De repente, porra, cara, ó, não posso falar. Olha só. Eu olhei e falei assim, cara, eu tenho que me consertar. Uhum. Aí eu fui subir e fui aos poucos melhorando. Eu queria até fazer uma pergunta pra ele. Claro, fica à vontade. O trauma, ele é de algo que já aconteceu e o medo é de algo que vai acontecer? É tipo isso? Porque o trauma é uma coisa que aconteceu, a pessoa fica traumatizada. E o medo é o que vai... Digamos, no dia a dia, no desenvolvimento psíquico e na interação da gente com a realidade, isso gera um aprendizado. Esse aprendizado pode ser um aprendizado formal, pode ser aprendizado dessas experiências vividas como conforto ou como desconforto. Nesse sentido, o trauma é algo que fica inscrito num aprendizado a respeito de uma relação do sujeito com a realidade de uma forma desconfortável. Entendi. Agora, o medo, ele se inscreve dentro de um universo imaginário de cada um de nós, em relação àquilo que pode representar um risco. Entendi. Nesse sentido, um trauma pode ser vivido nessa representação como um medo de uma repetição futura daquilo voltar a acontecer. Oh, bacana. Né? Legal. Boa. Obrigado. Muito boa a pergunta. Boa, né? ô Newton, e aí você trabalha, né, com uma forma diferente para lidar com esse trauma. Como é que é o seu trabalho, envolvimento aí de trauma, como é que funciona? Bom, atualmente tem surgido muitas técnicas mais modernas dentro da psicologia para lidar com trauma. E essas técnicas, elas vão um pouquinho na direção oposta do que todo mundo tenta fazer quando tem um trauma. Todo mundo quer esquecer aquele evento, não quer pensar naquilo mais. É. E a psicologia, ela sempre vai... as técnicas, elas vão ajudar a pessoa a entrar em contato de novo com aquela experiência e ir repassando aquilo. E quando isso acontece, ela tem a oportunidade tanto de... descarregar emocionalmente, né? Às vezes o medo, a tristeza, o abandono, enfim, qualquer experiência que tenha sido traumática, dar um significado para aquilo, elaborar aquilo, e também mudar as crenças que ela fez em relação àquele trauma. Porque quando a pessoa passa por uma situação traumática e aquilo fica mal digerido para ela, né? Fica em aberto, ela gera uma crença negativa sobre ela mesma, como
eu sou frágil, eu sou impotente, eu estou ameaçado, ninguém me ama, eu sou invisível, o mundo é um lugar perigoso. E ela começa a viver muito influenciada por isso. E qualquer evento depois que lembre aquele evento traumático, seja um carro, uma pessoa, um cheiro, vai despertar nela toda aquela sensação de novo, como se ela tivesse de novo tendo um trauma. Uhum. Então, o que a gente faz? Com as técnicas da psicologia, a gente ajuda a pessoa a reviver aquilo e ir liberando. Liberando aquela carga, liberando essa memória negativa, até que ela entenda. Isso passou, eu sobrevivi e continuo a minha vida. Olha só, legal. Muito bom. Marcela, e você? Como é que você, né, lidou com isso? Você tinha 10 anos. Como é que você lida com isso atualmente? Você buscou ajuda? Então, até uns 16 anos... Desculpa. Eu... Não tinha psicólogo, nem nada. Desculpa, gente. Sem problema, ao vivo é assim mesmo. É porque lembrar é um pouco incômodo. E quando eu estava estudando para o vestibular no terceiro ano, a professora estava revisando os textos de literatura e ela estava analisando o texto, um conto de Drummond, que chama A Doida. Conta a história de uma velhinha que vivia abandonada, e os meninos chamavam ela de doida. E, por fim, um menino da rua... Ele presencia a morte dela. Eu lembro que eu e a professora, nós duas começamos a chorar. E aí acho que eu consegui entender por que a morte do meu pai sempre me incomodou tanto. Porque eu fiquei impotente. Eu não pude fazer nada para poder salvar ele. Eu acho que isso que doía em mim. Não o fato em si da morte, que a morte é uma realidade. Uhum. Mas sim não ter sido, como de ser de certa forma, fraca. Não ter conseguido fazer mais por ele. Olha só. E aí, nesse momento, você conseguiu trazer essa lembrança toda, isso. Assim como é um pouco do trabalho do Newton, né? Eu consegui digerir. Digerir isso de uma forma mais tranquila. Exatamente. Né? E entender esse processo. Entender, porque pra mim, que eu era criança, pra mim, assim, perder meu pai da forma que foi uma tragédia. Uhum. Eu perdi meu chão, porque pai pra filha é o super-herói. Entende? Sim. Então, pra mim, eu tinha perdido o meu super-herói. Olha só, muito obrigada a você, viu, por compartilhar aqui com a gente, mesmo engasgada, né? Porque às vezes, assim, as pessoas que estão em casa também estão engasgadas, estão precisando relembrar um pouco, né, dessas dores, o que incomoda, pra poder refletir e pensar até por onde eu vou seguir. Nós vamos dar uma pausa aqui rapidinho nesse bate-papo. Você de casa, não saia daí, é só um break, gente, rapidinho. Daqui a pouco tem mais Caleidoscópio. Até já. We'll be right back.